sempre entregue mais do que o esperado. Pequenos grupos de pessoas podem ter um impacto realmente enorme. Você nunca deve perder um sonho. Ao invés de desistir, torne seu sonho um hobby. É muito difícil falhar completamente se você mirar alto o suficiente. As pessoas acham que a aparência é tudo, você pode ser sério sem terno. Se você está mudando o mundo e está trabalhando em coisas importantes, você sempre estará animado para se levantar de manhã. Qualquer coisa que você possa imaginar, provavelmente é factível. Você só precisa imaginar e trabalhar nisso. Especialmente na área da tecnologia, precisamos de mudanças revolucionárias, não de mudanças incrementais. O otimismo é importante, mas você tem que ser um pouco bobo sobre os objetivos que você vai definir. Há uma frase que aprendi na faculdade que diz: "Tenha sempre um desrespeito saudável pelo impossível." Essa é uma frase muito boa. Você deve tentar fazer coisas que a maioria das pessoas não faria. Se você tratar seus funcionários com o devido respeito, eles tendem a retribuir o favor à sua empresa. Sempre acreditamos que é possível ganhar dinheiro sem optar pelos caminhos errados. Basicamente, nosso objetivo é organizar as informações do mundo e torná-las universalmente acessíveis e úteis. Se fôssemos motivados pelo dinheiro, já teríamos vendido a empresa há muito tempo e acabado em uma praia curtindo a vida, mas acreditamos que temos um propósito maior. Nós humanos deveríamos estar construindo grandes coisas que não existem. Basicamente, não há empresas que tenham boas decisões com lento desempenho. Existem apenas empresas que têm boas decisões tomadas de forma rápida e eficiente. O Google cumprirá sua missão somente quando seu mecanismo de busca estiver completo com o IA, ou seja, com uma inteligência artificial. As pessoas estão sempre pensando de forma negativa. É mais fácil escutar um "não seja mal" do que um "como você é bom". A tecnologia está aí para fazer seu trabalho duro, para que você possa seguir em frente e viver sua vida. Muitas vezes nos movemos devagar em relação à oportunidade que temos porque não sabemos aproveitar os meios. Para mim, privacidade e segurança são realmente importantes. Pensamos nisso em termos de ambos. Você não pode ter privacidade sem segurança. Quase todo mundo que teve uma ideia revolucionária ou de grande sucesso foi primeiro informado de que era louco. Você não precisa ter uma empresa de 100 pessoas para desenvolver uma boa ideia. Muitas empresas não obtêm sucesso com o tempo. O que eles fundamentalmente fazem de errado? Eles geralmente perdem o futuro. Escolhemos sempre inovar porque lidamos com grandes quantidades de dados. Sabe como é acordar no meio da noite com um sonho vivido? E você sabe que se não tiver um lápis e um bloco ao lado da cama, ele terá desaparecido completamente na manhã seguinte. Às vezes é importante acordar e parar de sonhar para aproveitar os sonhos lúcidos. Quando um grande sonho aparecer, agarre-o. Meu trabalho como líder é garantir que todos na empresa tenham ótimas oportunidades e que sintam que estão causando um impacto significativo e contribuindo para o bem da sociedade. Como mundo, estamos fazendo um trabalho melhor nisso. Meu objetivo é que o Google lidere e não siga isso. Encontre a alavancagem no mundo para que você possa ser realmente próspero. Você precisa fazer uma coisa bem feita, ou então você não terá permissão para fazer mais nada. Se você olhar para as pessoas que têm alto impacto, elas têm um conhecimento geral. Eles não têm uma educação realmente focada. Nossa missão é organizar as informações do mundo. Claramente, quanto mais informações tivermos quando fizermos uma pesquisa, melhor funcionará. Todas as histórias que leio sobre o Google são sobre nós versus alguma outra empresa ou outra coisa, e eu não acho isso interessante.
Deveríamos estar construindo grandes coisas que não existem, ao invés de criarmos rivalidades. Ser negativo não leva ninguém a progredir. Lembro-me de entregar minha primeira tarefa no ensino fundamental usando o computador, e os professores ficaram meio confusos por eu ter impresso. Muitos líderes de grandes organizações, eu acho, não acreditam que a mudança seja possível. Mas se você olhar para a história, as coisas mudam, e se o seu negócio é estático, é provável que você tenha problemas. A computação é uma bagunça. Seu computador não sabe onde você está. Ele não sabe o que você está fazendo. Ele não sabe o que você sabe. Os momentos que temos com amigos e familiares, as chances que temos de fazer uma grande diferença no mundo ou mesmo fazer uma pequena diferença para quem amamos, todas aquelas chances maravilhosas que a vida nos dá, a vida também tira. Pode acontecer rápido e muito mais cedo do que você pensa. Você tem que combinar as duas coisas, foco em invenção e inovação, além da empresa que pode comercializar coisas e levá-las às pessoas. Quão excitante é chegar ao trabalho se o melhor que você pode fazer é derrotar alguma outra empresa que faz aproximadamente a mesma coisa? O melhor mecanismo de busca basicamente entenderia tudo no mundo e sempre lhe daria a coisa certa. Mas essa não é a realidade. Estamos muito, muito longe disso. Você terá algumas capacidades muito surpreendentes na economia. Quando tivermos computadores que podem fazer mais e mais trabalhos, isso mudará a forma como pensamos sobre o trabalho. Não há como contornar isso. Você não pode desejar isso. A maioria de nós carrega pelo menos um dispositivo o tempo todo, todos os dias. Na verdade, muitos de nós nos sentiríamos nus sem nosso smartphone. Não é de surpreender que as formas de comunicação física estejam diminuindo dramaticamente em todo o mundo. Sempre acreditei que poderia fazer mais. Quando vi o computador de Star Trek, não me pareceu tão interessante. Eles fazem perguntas aleatórias, ele pensa por um tempo. Acreditei que podíamos fazer melhor do que isso e fiz. Você pode tentar controlar as pessoas ou tentar ter um sistema que represente a realidade. Acho que mostrar às pessoas o que realmente está acontecendo é mais importante do que tentar as controlar. Atender nossos usuários finais está no centro do que fazemos e continua sendo nossa prioridade número um. Se o seu acesso aos cuidados de saúde envolve sair do trabalho e dirigir para algum lugar, estacionar e esperar por muito tempo, isso não promoverá a saúde. Sinto que meu trabalho como CEO é sempre levar as pessoas à frente. Um dos nossos grandes objetivos em busca é fazer um dispositivo que realmente entenda exatamente o que você quer, entenda tudo no mundo. Como cientistas da computação, chamamos isso de inteligência artificial. As pessoas estão passando fome no mundo, não porque não temos comida suficiente, mas porque não somos organizados. Nós realmente nos preocupamos com nossa marca. Nós realmente queremos que ela represente alta qualidade. Queremos que as pessoas fiquem animadas com isso, que seja divertido. Excelência importa e a tecnologia avança tão rápido que o potencial de melhoria é enorme. Então, desde que me tornei CEO novamente, tenho me esforçado para aumentar nossa velocidade, melhorar nossa execução e focar nas grandes apostas que farão a diferença no mundo. Acreditamos firmemente que, no longo prazo, seremos mais bem servidos, como acionistas e de todas as outras formas, por uma empresa que faz coisas boas para o mundo, mesmo que abra mão de alguns ganhos de curto prazo. Este é um aspecto importante da nossa cultura e é amplamente compartilhado dentro da empresa. Eu gosto de ir ao Burning Man, por exemplo, um ambiente onde as pessoas podem experimentar coisas novas. Acho que, como tecnólogos, devemos ter alguns lugares seguros onde podemos experimentar coisas novas e descobrir o efeito na sociedade. Qual é o efeito nas pessoas sem ter que implantá-lo no mundo inteiro?
Realmente importa se as pessoas estão trabalhando para gerar energia limpa ou melhorar o transporte ou fazer a internet funcionar melhor e todas essas coisas. Você precisa inventar coisas e precisa levá-las às pessoas. Você precisa comercializar essas invenções. Obviamente, a melhor maneira que encontramos para fazer isso é por meio de empresas. A web é uma vasta coleção de documentos heterogêneos completamente descontrolados. Por isso, sempre me preocupo em saber de onde busco minhas informações. Inventar algo não significa necessariamente ajudar alguém. Acredito que parte do nosso sucesso até aqui é porque originalmente não queríamos começar um negócio. Eu preferiria que as pessoas achassem que estamos confusos do que deixar nossos concorrentes a par do que estamos fazendo. Não temos tantos gerentes quanto deveríamos, mas preferimos ter poucos do que muitos. Inovação não é o suficiente. Tesla inventou a forma que utilizamos energia, mas sofreu para conseguir popularizar sua invenção.